Oremos. Fazei, ó Deus, que participando da redenção eterna, ao celebrarmos a memória da Mãe de Jesus, recebamos da plenitude de vossa graça e vejamos misericordiosas a oração por Cristo, nosso Senhor. Amém. Podemos sentar um pouquinho. Estranho, né, Padre? Muito estranho, né? Muita gente diferente, né? Coincidência. Pois é, estamos aqui para celebrar o novo vida. Quero agradecer a presença do pessoal do movimento do Sírio, também as paróquias vizinhas, né? O pessoal do Salgado, é isso? Ele já agradece a presença. Querido e estimado Padre Edson, vamos celebrar a vida, porque viver é celebrar. Vamos celebrar o amor, porque amar é celebrar. Celebrar o passado, celebrar o presente, celebrar o futuro, mas ter Deus sempre presente. Hoje é um dia especial para você. Hoje você comemora mais um ano de vida, mais um ano de existência e de experiências. Hoje as luzes do céu e as bênçãos do Senhor recaem sobre você. É dia de reafirmar a sua missão, a sua fé e o seu compromisso com a vida e com o bem. Os seus amigos e familiares vieram nesta noite, e aqui eu falo das comunidades aqui presentes, né? Pessoal de Soldado, Fazenda Grande, Curvalinho, Brejo, Gomes, Bartolola, Jardim do Novo, Cajazeiras, Gambial, Gomes, Moita Redonda e nós todos aqui presentes, para trazer para você energias e pensamentos positivos, há boas vibrações para você, há luz e amor ao seu redor. Aproveite este momento mágico da vida e peça a Deus muita proteção. Peça a Deus para alegrar e tomar conta dos seus caminhos. Peça a Deus para segurar sua mão enquanto você escreve a sua história. Agradeça por tudo que você já viveu. Aproveite o dia de hoje. Viva com intensidade e entusiasmo. Alegria e humildade não podem faltar. Você é especial aos olhos de Deus e aos olhos de todos nós, que é aqueles que amam. Que Deus derrame o seu amor sobre você. Neste aniversário e durante todo o ano, que a força do Senhor possa guiá-la, o poder do Senhor defenda, a sabedoria do Senhor o ensine, a Bíblia o encoraje e alimente. O olho do Senhor seja sobre você, o ouvido do Senhor possa te ouvir, a palavra do Senhor lhe dê a falar, a mão do Senhor proteja, o caminho do Senhor esteja sempre presente debaixo dos seus pés. Parabéns e muitas felicidades, com gratidão a Deus pelo dom da sua vida. Sinceros votos, todos os que fazem parte da família cristã, da paróquia de Nossa Senhora do Fátima, amigos lagardenses e salgadenses. Muito obrigado e parabéns.
E não acabou não, né? Tem alguns passarinhos aqui que nós também, né? Olha os presentes do padre, em nome da comunidade, né? Eu queria lembrar também Carminha, manter o coração fiel, também está completando hoje, né? Alguém passaria na Assembleia da Carminha, pode também a outra do padre. Alguém mais que está presente aqui hoje? Está aqui conosco? Que bom.